Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais um sorteio do WhatsApp da Lagoa TV, dessa vez em parceria com a Infinity Club, que vai te dar um ingresso para a festa Hotel Majestic, hoje à noite lá no Pontal Taps Hotel. Guilherme, e aí, essa festa é revolucionária na cidade, primeira vez que o Pontal Taps Hotel vai sediar uma festa desse tamanho e só podia ser uma promoção da Infinity, né? Exatamente, Kevin. A gente tem essa tendência, na verdade, desde que nós iniciamos o trabalho da Infinity aqui em Taps, já fazem quase 5 anos, há 4 anos e meio atrás, nós tivemos sempre o objetivo de inovar. Essa inovação foi aprovada desde o primeiro momento e agora a gente está revolucionando o conceito de festas que nós sempre tivemos, onde, através de shows nacionais, eventos em lugares até então inusitados, sempre foi uma característica da Infinity. E a gente optou sempre, desde o início, por trabalhar nessa linha, dessa forma, para ter, em primeiro lugar, a aprovação do público, que é fundamental, sem o público a Infinity não existe. Agradecer também aos promoters que fazem parte, porque isso é uma questão muito importante também. A equipe que a Infinity tem, costuma chamar de família Infinity, ela só funciona dessa forma e consegue trazer eventos desse porte graças aos promoters que nós temos. Então, aproveitar também essa oportunidade para agradecer a eles, né? E dizer que hoje à noite nós teremos mais um grande evento do jeito que a família Infinity gosta. Quantas pistas vão ter na festa? Então, Kevin, a gente, por uma questão de marketing, estratégia, a gente não está dando muitos detalhes, porque, como eu falei anteriormente, assim, é um evento revolucionário na nossa cidade e a gente quer que só realmente quem saiba o que aconteceu é quem estiver lá. Então, mas abrindo a tua pergunta, assim, serão duas pistas, uma interna e outra externa, coberta também. Nós adotamos a estratégia assim, de não passar as imagens do que já está sendo montado durante a semana toda lá, porque nós queremos ter assim, a convicção de que quem for lá vai aprovar esse tipo de evento, até porque o seguinte, o nosso Réveillon, com grandes possibilidades, será realizado lá também. E nós estaremos nesse evento fazendo um pré-lançamento dele, com tudo que vai ter no nosso Réveillon 2016-2017. E até porque somente as pessoas que já têm ingresso vão poder ir. Hoje a gente, no dia do evento, inclusive aproveita a oportunidade também, nós não estaremos vendendo mais ingressos porque eles já estão esgotados. Bom, então esses 3 sortudos que vão ganhar o ingresso aqui da Lagoa TV são sortudos mesmo, porque não tem mais ingresso para a festa. Hoje no local não vai ter ingresso, vamos reforçar isso, é importante frisar que hoje lá no Pontal Taps Hotel não vai ter ingresso na hora. O pessoal que adquiriu agora está adquirido e está garantido numa festa mágica que é o Hotel Majestic. Bom, aqui tem 560 pessoas que participam das promoções do WhatsApp da Lagoa TV e eles enviaram um nome completo, idade e bairro para o WhatsApp 99303734 e o Guilherme vai tirar aqui 3 nomes de sortudos que vão levar então esses 3 últimos ingressos, vamos dizer assim. Isso. Quem é o primeiro então? Então o primeiro sortudo, Carla Rebelo Gonçalves, irmã do Patrick. Irmã do Patrick, só vira para a câmera ali então. Carla Rebelo Gonçalves é a ganhadora do primeiro ingresso para a festa Hotel Majestic, hoje à noite, lá no Pontal Taps Hotel, essa super promoção da Infinity Club. Vamos lá pegar outro nome. Sandro da Silva Barreto, Sandrinho DJ. Esse aqui já é cativo na Infinity e com grande satisfação que ele vai estar mais uma vez presente lá. Tá aí o Sandro da Silva Barreto, também participando, recebendo notícia, ficando bem informado. Isso quer fazer como o Sandro e também como a Carla, envia teu nome completo, idade e bairro para o WhatsApp 99303734. Além de participar das promoções, você fica super bem informado com todas as notícias da Lagoa TV. E o último nome é... Aproveitar para mandar um abraço para o nosso amigo Sandrinho DJ aí, dia 13, a gente está lá, Sandrinho. Marli Nunes Ablo. Aí, terceiro ganhador, então, é a Marli Nunes Ablo. Lembrando que os ingressos são nominais, então só esses 3 poderão ir. Não tem possibilidade de transferir o ingresso. E não existe, além da possibilidade de transferir também, não existe a possibilidade nenhuma de adquirir o ingresso na hora. A gente está procurando ressaltar isso bastante, porque às vezes a pessoa se desloca de uma cidade vizinha, ou talvez até que mesmo da cidade, até o local do evento, né, Kevin? E a gente não consegue mais ter a possibilidade de vender ingresso devido aos...
ao término das vendas já, nós já vendemos todos os ingressos que tinha elaborado, então agradecemos muito ao público que já adquiriu e no próximo evento agora que se façam presente novamente. Bom, lembrando mais uma vez, se você quiser fazer como um desses três sortudos aí e participar das promoções, aqui também tem 560 sortudos que vão ganhar, vão participar de todas as promoções da Lagoa TV na semana que vem com outra promoção exclusiva. Envie agora mesmo seu nome completo, idade e bairro para o WhatsApp 99303734. Além de participar das promoções, você fica super bem informado, ligado sempre aqui na Lagoa TV.